O que que você tá analisando aí, pai? Que doideira, velho. Qual foi? Pô, tu tava lá embaixo, agora tu chega aqui com essa câmera na minha cara. Mas qual foi, pô? É, só pra ver se a China tem 50 quilos. Eu gosto de magrela, eu gosto de mulher de 50 quilos. Eu falei pra ele que eu emagreço, não sei se é o problema. Por mim, ela emagrece. Mas Rayan, é isso mesmo? O que que você viu nele? Xenayan. Eu nunca gostei de um João Moreira, mas eu não sei. Não, mas tipo, aí chegou eu com essa presença. Saca a camisa aí, pai, pra ela ver o shape. Cara, daqui a pouco tá saindo, né? Mas, pô. Pai, shape de micareteiro, velho. Barriga de cerveja? Não, tá safe, pai. Você tem até uma genética, velho. Tem genética. De negro morto. Você nunca pegou um negão, não? Nunca. Não, já fiquei... Pegou ontem. Não beijei, não. Eu tenho vídeo, hein? Não, foi um ceninha. Foi um ceninha. Foi um beijo. Tipo, eu tava... Ele não pode me expor. Garotão, mas quando a gente chega dá uma chegada nele, ele fica com vergonha. É que eu sou tímido, pessoal. E tu já conheceu alguém com esse sotaque, pai? Vergonha? Não, sabe que eu nunca fiquei com ninguém oeste de Brasília? É? Tipo, Mato Grosso, Pará, Paraná, tipo... Paraná. Ah, pensei que tu era de Mato Grosso. Eu nasci no Paraná e fui no outro. Tu é alto, né, pai? Você é quanto de altura? 1,80, só. Só que eu tô com um Easy aqui que tem que me dar 3 ou 4 centímetros a mais. É, né? Falso, pai? Pai, não, é um ajeitado, né? É falso, é falso Easy? Cara, eu não uso nada falso, cara. Eu usei muita coisa falsa. Depois que eu comecei a vender minhas paradas de vídeo, eu acabei das minhas coisas. Não, eu também não uso falso, não. Mas não. Eu aprendi a apreciar o trabalho dos outros, tá ligado? Então, tipo, você nunca vai ver nem eu, nem ninguém da minha equipe, ninguém da minha família usando nada falso. Pode ser. Porque a gente que tá do outro lado, a gente vê que, tipo, não é legal, não é ético. E se você não aprecia o trabalho da outra pessoa, ninguém nunca vai se apreciar o seu. E o que você acha do shape dele, Chan? Melhorar, né? Mas tá bom. Já. Você não viu? Calma. Manda ele falar. Não se emociona. Fala. Tenha calma. Não é assim que eu errei. Tem uma conversa. Você daria uma chance... Eita, pô. Pera aí que eu tô... O que que tá falando? Agora vai falar o que ele falou. Pode falar, Chan. Demora a conversa. Ele falou isso? O que você acha? Vai, você apoia? Não, eu não tô entendendo. Tu tá dando moral pro Rayan, porra. Tá com ciúme, você tá... Não, não tô. Pra tudo, dando mole pra você. Não tô, tô querendo entender. As minas da mansão, as minas da balada. É, tem as minas da... Aí depois da mina de fora, você tem que chegar nele. Depois você fica pra caramba. Aí eu fico só conversando um pouquinho com a Carioca, que você fica de olho aí sem mim, ó. Ah, deixa eu te falar. Vem cá, Carioca, é. Não, eu não pode. Na real. Fica longe dele. Não é muito difícil, não. Não é muito difícil, não? Ele prefere carioca que eu. Ele prefere carioca. Eu vi ele tentando arrumar alguma coisa ontem. Tentando? Eu vi, pai. A gente foi almoçar. Confia. A gente foi almoçar agora? Confia. A gente foi almoçar agora, os dois sentou de frente, assim, ó. Foto da mãe. Ai, assim, eu falei, pode sentar aqui. É ciumenta. Falei, eu levantei onde eu tava do seu lado. O que é isso aqui? O que tá escrito aqui? Aqui é luz, amor e autoridade. Foi, eu botei e falei assim, pode sentar aqui, levantei pra sentar. É ciumento da Índia, ciumento da Carioca. Você garante na praia, é foda. Eita. Eita, Xena. Mas você tem que se valorizar, tá vendo que tá ganhando pra você. Fala, a Xena só fala besteira, a Xena só fala isso. Eu tô 5 meses sem dar uma... Não. Parada. 5 meses? Não. Não o quê? A última vez eu sei com quem foi. Cremosinho, pai. Pô, aí eu não posso... É suspeita, pai, calma. É suspeita. Eu posso compartilhar? É, você não pode falar uma coisa que você não sabe. É. É suspeita, pai. Caralho, Cremosinho, tu deu conta de ser aqui, cara. Você acha? Foi parabéns. Foi seguida. Pá. Eita, porra, essa não só. Então ela confirmou, pai. Eu fiquei sabendo aí por umas entrevistas aí que o Cremosinho tem um negócio desse tamanho. Você já pegou alguém shapeado assim, pai? Shapeado assim, não. Nunca? Ela vai ser a primeira. Shapeado assim. Ela vai ser, então vai rolar, então. Piu-piu? Cara, eu tenho um... Que pergunta fetiche. É essa, porra? Não, eu tenho um fetiche de... Você tem que ver pra saber, né? Ih, pai, chamou na xincha. Eu tenho um fetiche de... Tá, uma enquete, por que os homens preferem mulher magrinha do que mulher... Não. É verdade, os homens correm da gente. Olha só. Não, o Toguro tem o gosto dele, eu tenho o gosto meu. O Toguro vai de mulher magrinha também. Próxima sexta, eu vou pegar alguém, tá? Para de proibir eu ficar com os outros, que eu fico com uma pamonha lá e não posso pegar ninguém. Próximo. E ela fica com cara de bolada assim. Fica. Porque eu não bebo e não pego ninguém, aí é foda. E ele não tava tocando espacinho, né? É, só tô lá tocando bateria. Eu ia fazer assim, ele tocava com um... Aí depois veio uma outra música de axé e ela ficava assim.
Funk de São Paulo, ela. Vai fazer aqui, ó. O que eu faço? Vem pra casa. É, é mimada essa velha. O dono da casa é apaixonado por você platonicamente. Ah, eu sei, né? Mas você foi. Ah, você sabe, ah. Você foi a única que ele não conseguiu ultrapassar as barreiras. E aí. Não, mentira, eu nunca dei dela. Não, ela nunca. Ah, nunca apontou o fuzil? Nunca assim. Apontei o fuzil pra ela. É, mas você tem ciúme, porque quando eu chego assim, ó. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. E as meninas têm ciúme de você? Ciúme de mim com você? É, porque eu fico... Não, tipo, porque você é mais pá comigo do que elas. Só isso. Mas não de carinho, de você se deixa de pegar e não. E ali, dá um casal, você acha? Ela tem ciúme da Xena. Cara, isso aqui é... E a Xena? Isso aqui é um quadrado amoroso. É, é a Xena, eu acho incrível que ele acha que realmente é um pouco... A Nicole, eu no meio e o Toguro pelas beiradas. É, deve ser. É por isso que eu não aponto fuzil pra ninguém. Não, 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 pode. É, você não, é você não. O teu grupo faz assim, ó. É. E fica assim, ó. Vai. Vai, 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 vai. É, você tem alguma coisa contra mim? Não. Não é possível. Não, não, mas eu acho que ele tá ele tão assim. De você, ele deixa é tão você assim, viver. Exato. Exato, ele é tão viver. Assim, tipo, você chegou no nível de ele irmã em dele. As outras, mas tipo, ele tá ali como paizão. É. Você não, você tipo, tá tipo, vai, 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 vai. Essa aqui é mais... Mas vai rolar, pai? Vai, mas aqui dentro não. É. Não, não, tô aqui, calma. Nem no cérebro, nem aqui. Mas assim, um dia eu te levo pra andar no Parque Ibirapuera. É... Pai, tu tá lascado, essa mulher come, pai. O quê? Igual pedreiro. Eu sou ativo. Ah, come de comer. Eu levei ela pro rodízio hoje, é verdade. Ainda bem que o preço mas era fixo. Mas não comi muito. Não comeu, o cara tava dando... Caralho, pai, então você já tá atacando já, brother. Não, mas você não, tava não de frente atacando. Com ela. Não, não tô atacando. Eu tava aqui deitado. Que mãozinha, que mãozinha. Eu ia com o Carrasco almoçar. Ué, aí ela falou, vamos almoçar, ok. E ela apareceu e a Índia também. Eu paguei o almoço. Eu também, então você foi almoçar, você não quis? Todo dia eu pago o almoço, cara. Não, não deixa virar. Tô em dieta. Hã? Tô em dieta, por isso que eu não... E o que, que ele comeu? Ele comeu besteira? Não, mas comeu... Só folha de carne. Botar o shake, pai. Baixa. Você já viu falar em Poker Face, Toguro? Poker Face, já. Ela é a pessoa do mundo que tem zero Poker Face. Se ela está bolada, ela tem a cara de boçada. Ela, tá, tipo, ela não tem, ela não disfarça nada. Não precisa. Vai, briga, vai, é bom que eu não preciso falar. Aí já olha pra minha cara. É, é autêntica. Assim, alguém falou alguma coisa, já olha pra minha cara. E ontem, quando a Índia tava dançando, eu vi que você veio assim, ó. Enchendo. O que vai dar isso aí, pai? Aquele mulher daquele tipo eu não gosto, mas... Aí sim, esse, pai. Esse não aguenta não, né? Esse aí você não dá conta não. Já viu? Já. Eita porra. É sério mesmo? Ah, tu corta dos lados? Não, é, mas é amigo. Falou que já viu? Tô brincando. Ih, Raya, tu tá lascado nessa. Cara, e agora, Toguro? O que você faria se fosse eu? A última pessoa que eu fiquei foi lá mesmo. Foi a última. Mas 5 meses atrás? Não. É, eu não. É verdade. Aí você imagina, eu tô tomando hormônio. É difícil pra mim. Tá malhando pra caramba. Então, tipo. Tá lascado. Tudo. Só que vai ter um porém. Eu quero feedback honesto sobre a potência. Ah, é, pai! Não, pai, tem que dar o feedback. Aí, rapaziada do canal do Toguro, eu tenho um chip implantado bem aqui, ó. Tem mesmo, velho. É que é o chip. Testosterona? Chip, é o chip do Viagra. E dura quanto tempo? É um ano, horas. Um ano. Eu fico 24 horas de Viagra. Tu chegar assim pra mim, ó, pá, o negócio sobe. É. Mas não é pra isso, não é pra sexo. É pra produtividade, pra metabolismo. É caro isso aí, pai? É um... É um dinheiro. 30 mil? 20, 30 mil, é. Eu chamo o médico aqui. É, porque mais pra frente ninguém vai usar hormônio, né? Vai ser só esse chip aí. Uma galera que colocou. Feedback. Igual, ó, ó. Cara, não, calma. Não sai sacanagem. Calma, ó. Eu quero saber duração, tamanho, potência. Não, pode ser pressão também, que nem tipo, eu sou romântico. Eu tô vendo. Vamos ver o que vai dar isso aí.